Cartag de Lenga Este. Urbe, Vatiricium, Ivenit, Marmoria, Reliquit. Vini, Vini, Vecchi. Fabio, esse suai, Kenku, Fortunae. Quetero, Kenzeu, Cartagine, F de Lendem. Alô galera, estamos de volta para o 32º episódio do podcast Roma Nua e Crua. Quem vos fala é Bruno Prandi e no backstage ele, o epistemólogo Douglas De Brito. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Para o nosso mural de recados. Mural de recados, Roma Nua e Crua. Gostaria de agradecer o ouvinte Vitor Sete Alves. Ele avaliou a gente com 5 estrelas e deixou um comentário lá no Apple Podcasts. Então, se você quer ser, assim como o Vitor Sete Alves, eternizado nesse podcast, escolha aí uma plataforma agregadora de podcasts que deixa você comentar, deixar uma avaliação. Avalia bem a gente, deixa um comentário e será eternizado aqui no nosso humilde podcast. Pra gente fazer amor. Não. Agora vamos recapitular. Na semana passada, vimos que os irmãos Cipião são derrotados e a Espanha fica livre de romanos por um tempo. Porém, no teatro de guerra da Sicília, os romanos conseguem tomar a cidade de Siracusa e estabilizar o fronte da Sicília, vencer o fronte da Sicília. Lá na Ilírica também, os romanos conseguem colocar o que então ficou conhecido como a Primeira Guerra Macedônica, né? Em vez de Roma lutar diretamente, ela arruma aliados gregos de postos a vazê-lo, e a Primeira Guerra Macedônica tá rolando, mas basicamente é grego contra grego, os romanos só estão dando suporte de longe. E vimos no finalzinho que Públio Cornélio Cipião Africanus vai então conseguir, muito jovem ainda, assumir a liderança da Espanha, pois ninguém queria assumir a autoridade, o mandado ali na região da Espanha, e Cipião se propõe, chega lá, põe as tropas para treinarem, e é isso aí, é daqui que a gente começa hoje. Roma, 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 nua e crua. E hoje veremos mais sobre o nosso herói, ele, Públio Cornélio Cipião. Coitado, esse nome ficou tão ruim aportuguesado, mas era Públio Cornélio Scipio Africanus. Ele ainda vai ganhar esse codinome, ainda não ganhou, mas a gente vai chamar ele assim pra não confundir com o pai dele, que também era Públio Cornélio Cipião. É justo, é muito justo, é justíssimo. Então a gente já vai usar o nome que ele vai ficar conhecido depois como Públio Cornélio Africanus. Então, esse cara era demais, mas vamos dar uma olhadinha no panorama que a guerra estava até então. Check this out! Esse passado 8 anos desde o início da guerra, Aníbal já saiu da Espanha, cruzou os Alpes, derrotou os romanos numa série de batalhas, descendo ali do norte da Itália, chegando até o sul, vencendo em inúmeras batalhas do Ticino, do Trébia, do Lago Trasimeno, a Batalha de Canas e outras tantas. Depois de sair vencendo tudo que era exército romano pela frente, o Aníbal então monta uma base de operações ali no sul da Península Itálica, domina ali umas regiões e usa ali como sua base de operação. Porém, ele não tem força suficiente para atacar Roma diretamente, cercar a cidade, e a guerra ficou nessa estratégia fabiana por parte dos romanos, que é não oferecer confronto direto, mas ficar minando sempre que possível o Aníbal ali dentro, até ele desistir. Os romanos começaram a guerra achando que iam lutar em território cartaginês, estavam se preparando para invadir a África, a Espanha, quando são pegos de surpresa pela estratégia do Aníbal, né, de invadir ali
a Itália. E Gneu Cipião fica então na Espanha, consegue manter uma base de operações ali e cortar essa ligação que o Aníbal teria com os seus irmãos e com a Espanha ali, com seus territórios na Espanha, que era de onde ele esperava tirar mais suprimentos e mais soldados. Então, pelo menos nisso, os romanos foram eficazes em fechar ali a Espanha para não deixar mais reforços, porém outras áreas entraram em revolta: a Sicília, a cidade de Siracusa na Sicília, a ilha da Sardenha. Os macedônios entraram na guerra e atacaram os territórios romanos ali na Ilírica. Os gauleses no norte também expulsam os romanos ali na Galia Cisalpina, mas os romanos seguram firme aí e conseguem estabilizar todos os outros frontes, né? Sardenha, a Sicília, a Ilírica ali na Grécia, e basicamente volta o jogo, né? Os romanos controlando ali a Península Itálica, tirando a área que o Aníbal estava casando, e os cartagineses a Espanha ali, né? E quando os irmãos Cipião são derrotados e a Espanha fica livre dos romanos praticamente, é aí que o jogo fica muito perigoso para Roma, porque Cartago tinha então 3 exércitos ali na Espanha, Roma estava sem nenhum. Então esses exércitos agora poderiam se ligar ao Aníbal, poderiam chegar na Itália, trazer suprimentos, mais soldados e quem sabe até cercar Roma. E nenhum romano queria esse posto de assumir ali a Espanha, que era uma bela de uma naba e que mal traria glória, né? O papel que os romanos vinham ali para a Espanha é mandar outro exército para lá para proibir, fechar essa rota aí, impedindo que mais reforços e mais exércitos vão se encontrar com Aníbal na Itália via Espanha. E vale ressaltar também que a supremacia marítima era romana desde o fim da Primeira Guerra Púnica. Os cartagineses tinham uma marinha ainda respeitável, digamos assim, que conseguia levar suprimentos e mover tropas de um lado para o outro, mas eles tinham que fazer operações ninja, de ir rápido, usar criatividade, porque quem tinha o domínio marinho era Roma, o que complicava. Por isso essa rota terrestre via Espanha era tão importante para o Aníbal, de não depender da sua marinha, não depender principalmente da cidade de Cartago, onde ele também tinha oposição ali, a família dele, a guerra em si, e ali na Espanha era território que a família dele construiu. Então também era, se ele precisasse de qualquer coisa, do território espanhol viria voando sem delongas, enquanto quando ele tinha que pedir algo para Cartago, ele tinha que se humilhar, escalar montanhas, preencher 3 formulários, descer prédio correndo, andar de moto, autenticar as vias por todas as moções. Então a guerra mais ou menos estabilizou, com os romanos controlando seus territórios pré-guerra, tirando o sul da Itália, onde o Aníbal estava causando muito transtorno, né? E agora eles estão mandando de volta o Cipião africano lá para a Espanha, para pelo menos fechar essa passagem aí. Os romanos achavam que, né, agora a estratégia deles do Aníbal era realmente de longo prazo. Eles não iam se arriscar mais, mas iam pouco a pouco minando o Aníbal e quem sabe em alguns 10, 20 anos eles conseguiam derrotar ou expulsar o Aníbal finalmente da Itália. Só havia um romano que achava que o teatro de guerra espanhol ainda seria útil e podia ser uma forma até de virar o jogo e vencer a guerra. E esse, claro, é o nosso herói, o Cipião africano. Esse moleque era zica demais. Eu digo moleque porque ele era um moleque mesmo. Você é moleque! Com 25 anos, já era líder do exército consular. Ele já era um veterano de guerra, já tinha lutado com certeza na Batalha do Ticino, onde ele salva o seu pai. Então, com 18 anos, a primeira batalha contra Aníbal em território italiano. Depois, muito provável, não está escrito nos registros, mas tudo indica que ele também estaria na Batalha do Rio Trébia e também na Batalha de Canas. Então ele já tinha aprendido com o melhor também. Ele vai tirar o Aníbal, com certeza vai ser uma inspiração para ele. Veremos o que ele ainda vai aprontar. Ele parece ter entendido por que o exército de Aníbal era tão superior ao romano em questão de estratégia, inventividade, saber escolher o terreno ideal, o momento ideal. E fora que é saber realizar também, né? Que nem na Batalha de Canas a gente viu que o Asdrúbal tentou usar uma estratégia parecida lutando contra os irmãos Cipião e acabou derrotado, porque também não adianta ter melhor estratégia, tem que ter os soldados de ótima qualidade. Então eles eram muito bem treinados, eram muito disciplinados. O Cipião vai adotar também essas políticas, essas boas práticas nas suas legiões sob seu comando. E ele foi enviado para a Espanha, né, com autoridade pró-consular, ou seja, ele tinha autoridade para falar em nome de Roma ali em todo o território, o que ele decidisse era lei. Porém, a ideia era bloquear que novos reforços cartagineses cheguem
cheguem na Itália, via Roma, e ali enfraquecer os cartagineses o máximo que der, mas é segurar eles ali. Mas claro que o nosso herói, ele tinha outros planos, né? O cara era audacioso, zica. O nosso lema é ousadia e alegria. Não é à toa que eu tô enchendo a bola dele aqui. Vamos ver o que ele apronta lá. Fatiamo os nomes em ingresso em Bruno Prandi Podcast, Romano e Crua. Então desde que ele chegou, ele se pôs a conhecer o lugar, recolher a inteligência das tribos, quem que é aliado, quem que é duvidoso, quem que tá com os cartagineses, quem pode ser comprado, onde estão esses exércitos cartagineses, quem são as pessoas que dominam o lugar, as tribos, as elites. Então se põe a par de tudo, se põe a recrutar também ibéricos que queiram participar ali do exército romano e treinar veementemente essas tropas com manobras militares, com estratégias, com táticas e deixar o exército realmente afiadíssimo. E como eu falei no episódio passado, o Senado, a velha guarda romana, via esse moleque como um metido a besta. Imagine eles, tipo, o Senado romano, e chega um Justin Bieber lá. What? Cantando de galo, dizendo que vai virar o jogo, que vai comandar as tropas. Imagine o horror que não seria pra gente, mesmo o Justin Bieber. Ei, cara, baby, baby, deixa comigo que eu resolvo. What the fuck? E ele parecia assim, lembrava também, né? Não que lembrava, mas ele era jovem, astuto, brilhante, guerreiro, destemido. Lembrava muito o Alexandre o Grande, que era a referência de todo o mundo civilizado, do que era um conquistador, jovem, galante, destemido. Então, para a tradição republicana de Roma, onde as instituições que tinham que prevalecer, não as famílias, né? Ele tinha um carisma, ele tinha um magnetismo pessoal que destoava. E isso realmente incomodava a velha guarda do Senado Romano. Mas o moleque era zica demais. E voltando ali na Espanha, ele recebe inteligência ali de onde estão os três exércitos cartagineses ali na Espanha. Então o Asdrúbal, ele estava perto da cidade de Toledo, em guerra contra a tribo dos Carpentanos. Não sei se a tradução está certa, mas estava em guerra contra uma tribo ibérica. O Mago Barca, outro irmão do Aníbal, ele estava lá perto dos Pilares de Hércules, que ali é a divisão entre a África e a Europa, ali onde tem o Estreito de Gibraltar. Então estava relativamente longe. E o Guisco estava lutando contra os Lusitanos, né? Contra os portugueses. Já se perguntaram por que chama português de Lusitano? É o nome que os romanos davam para as tribos ali da Lusitânia. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, me passar a mão na bunda, ainda não comi ninguém. Então, valeu, Portugal. Estavam segurando o Guisco lá no que seria hoje Portugal. E aí, então, o que, que ele decide? A audácia do nosso Cipião. Ele decide que vai, então, atacar Cartago Nova, que seria a capital dos cartagineses ali na Espanha. Uma cidade que era uma joia, mas era, assim, super bem defendida e era a central de operação dos cartagineses na Espanha ou no continente europeu como um todo, digamos assim, né? É ali que estavam os suprimentos, ali que estavam os reféns das tribos, era ali que estavam a sua base de operações, o seu hub logístico, que estava a sua tesouraria, que estava a sua burocracia. Então essa cidade era importantíssima e era muito bem defendida, numa posição muito boa para defesa, só que ela estava com uma guarnição ali de apenas 3 mil soldados, né? E ali também ficavam, eu falei, os reféns, eu não sei se é a melhor tradução, mas era normal no mundo antigo, quando você conquistava uma tribo ou mesmo se aliava, alguém se aliava a você, né? A potência dominante, ela ia exigir reféns que ficassem sobre a sua guarda, né? Então, uma referência sobre isso, quem já viu Game of Thrones, que tem o Theojoy lá, que fica com os Stark. Tá sabendo legal. Acho que Leon Theojoy, não lembro. Mas ele é um refém dos caras, porque o pai foi vencido na guerra, e aí fazem um acordo, né? E pra ter certeza que esse acordo vai ser cumprido, é normal a nobreza desse lugar mandar reféns pra ser criado, por exemplo, quem estava na Nova Cartago ou em Roma, ele vai ser criado como um aristocrata romano, não vai ser um refém assim, enjaulado, vai ser como
como no Game of Thrones, o cara tá ali, ele participa, ele é alguém como se fosse da nobreza do lugar. E o porquê era normal disso, né? Roma vai fazer muito isso, até porque, por exemplo, eles anexam um novo lugar. Então, o pessoal, a nobreza desse lugar não fala romano, tem uma desconfiança, não fala latim, né? Desculpa. Tem desconfiança, não é uma aliança ainda não muito firme. E aí, essa juventude que vai crescer como refém, depois eles voltam pra assumir, pra ser o rei. Para ser os altos dirigentes ali do país, e eles foram crescidos, educados em Roma, vão falar latim fluente, vão ser culturados romanamente, assim Roma conseguia que as suas colônias, que as suas posses, que os seus territórios e províncias realmente logo se sentissem romanos, e ele romanizava sua elite, era uma das primeiras atitudes. Os cartagineses faziam a mesma coisa, então em Nova Cartago também todas as tribos ibéricas, lusitânicas, celto-ibéricas, celtas, que eram ali da região, que eram ali a Cartago, ou por querer ou porque foram derrotados militarmente, iam ter esses reféns, vou chamar assim, mas não sei se vai ser a tradução correta, ali ficavam na cidade também. Então a cidade, pra que eu tô falando tudo isso? Não sei. Pra dizer que a cidade era super importante. E o Cipião africano resolve que vai atacar a cidade. Então ela era basicamente rodeada por água por basicamente todos os lados, só tinha um caminho de terra, assim, na direção leste, que ligava a cidade ao continente, digamos assim. E, como eu disse, altos muros, muito bem defendida, só tinha essa passagem de terra ali, o único lugar que dava pra levar na cidade. E o Cipião africano, então, tem uma ideia mirabolante. Ele vai fazer um ataque anfíbio para as forças terrestres atacarem ali por essa única passagem, chamar a atenção dos guardas, manter os guardas ocupados ali, e ele ia fazer um ataque por barco, que com sorte conseguem escalar os muros da cidade, vai estar ali desguarnecido, e eles vão conseguir tomar a cidade. Então, em 209 antes de Cristo vai rolar esse ataque e ele vai ser repelido, porque como eu disse, a cidade era muito bem defendida e não conseguiu tomar, apesar desse ataque mirabolante muito bem bolado pelo Cipião africano. Mas ele não desiste, ele sabe que se quiser tomar a cidade, ele vai ter que agir rápido, porque agora que ele já atacou, os exércitos cartagineses, lógico, estão sabendo e vão poder ir defender sua cidade. Antes desse primeiro ataque, aí ele moveu suas tropas sem basicamente ninguém saber o que ele estavam indo fazer. Só sabia um, né, subcomandante aí, o segundo em comando, que era o Lélio, que comandava a marinha romana, e só ele e o Cipião africano sabiam que eles estavam indo atacar Cartago Nova. Tamanha a importância de manter isso e conseguir, com o elemento surpresa, também ajudar a dominar. Então ele já perdeu o elemento surpresa. É, a cidade já se comunicou com os exércitos todos, com certeza, e logo eles estariam ali. Então era costumeiro, depois de um ataque, questão de cerco, você atacar uma cidade, se você falhar, foram repelido, você demora ainda mais, normalmente uma semana, para reorganizar suas forças, retreinar, pensar numa nova estratégia. Então era costumeiro que se demorasse uma semana. Só que o Cipião africano, ele não faz nada costumeiro, né? Ele pensa fora da caixinha. Ok, eu vou falar a verdade pra vocês. Ok, eu estou fazendo coaching sim. E vai atacar no dia seguinte. E mais, ele descobre, através de pescadores, isso é um outro fator que transforma um cara fantástico. Não era costumeiro dos exércitos romanos antes dele, que era como ele usar a inteligência a seu favor, a inteligência de saber informação, entender da região, o que está acontecendo. Então ele descobre ali, através de pescadores, que o lado norte da cidade, né, ele não é banhado diretamente pelo mar, é banhado por uma lagoa, e essa lagoa, no momento certo ali, na hora certa, quando tiver a maré mais baixa, ela fica raso o suficiente para você andar por ela, sei lá, água na cintura ali no máximo. Só que isso dura cerca de uma hora, é aquele momento certo. Então ele, descobrindo isso, no dia seguinte ele já refaz um ataque e consegue chamar a atenção da guarnição, né, com esse ataque anfíbio de novo, atrapalhando eles. Ele, na hora certinha, consegue mandar um destacamento ali de 500 soldados por essa parte norte da lagoa aí, que dava pé, só com escadas, eles conseguem escalar o muro e entrar na cidade sem serem notados. Então depois eles vão atacar os cartagineses pelas costas e aí vira um pandemônio. Os cartagineses começam a bater em retirada, essas tropas abrem os portões da cidade e, de novo, o exército que o Cipião levou aí tinha quase 30 mil soldados, 25 mil de infantaria, 2.500 de cavalaria, mais os barcos e tal. Então, e a guarnição da cidade era 3 mil. Era uma cidade muito bem defendida, mas uma vez que entraram lá dentro, foi game over.
E assim, a sagacidade, o Cipião, um africano, consegue tomar a capital dos cartagineses na Espanha. A sua cidade mais importante, seu hub de operações, começa a tomar o tesouro e isso ferra os cartagineses demais. Então, em um ano, esse cara já conseguiu tomar a capital dos cartagineses na região. O Aníbal já está 8 anos na Itália, lá causando destruição, ninguém consegue parar ele, mas ele ainda nem colocou Roma em cerco. E o Cipião africano já conseguiu tomar a cidade. Lógico que ainda tem 3 exércitos cartagineses lá, e esse vai ser... ainda tem que lidar com isso, mas foi brilhante o que ele conseguiu fazer. E aí o moleque Zica vai tomar uma outra atitude que vai ser uma marca dele daqui pra frente também, que é ser muito leniente. Então ele toma a cidade, como eu disse, estava cheio desses reféns das tribos aliadas a Cartago e tal, e ele vai mandar a galera pra casa. Então, não, ok, tu é da tribo Celta X, não, vai pra casa, tu é o filho do príncipe da tribo Y, vai pra casa. Trata todo mundo bem, manda todo mundo de volta pra suas famílias, e assim ele vai criar o quê? Essas tribos que vão receber os seus reféns de volta, primeiro eles vão ter agora menos razão pra estar do lado dos cartagineses, porque o coringa que os cartagineses tinham na mão pra fazer eles andarem na linha era justamente esses reféns. Agora esses reféns estão soltos, e quem soltou foram os romanos, então os romanos ganham muita moral na região. E no meio desses reféns vai ter um numídio, um príncipe numídio, que é sobrinho do Massinissa que a gente viu semana passada. E ele vai liberar esse cara, e isso vai abrir um canal de comunicação com os numídios mais pra frente importantíssimo, que é uma decisão que ele toma agora, que mais pra frente a gente vai ver como isso vai dar resultado. Mas basicamente assim, então ele toma a região, consegue aumentar a moral dos romanos com as tribos da região e com aliados cartagineses também, toma uma cidade estratégica e agora essa cidade virou a plataforma para ele destruir os outros exércitos cartagineses da região. Quem é este podcaster? É o Bruno Brandi! Bruno Prandi. Vamos deixar o ano de 209 a.C. para trás e vamos entrar no ano 208 a.C. Então, os romanos tiveram uma vitória importante ali na Espanha, mas o jogo continua basicamente igual. Quer todo mundo logo acabar com essa guerra que já tá durando muito e custando muito. Os cartagineses e Aníbal ainda têm a sua principal estratégia, que é o Aníbal ser reforçado pela Espanha e lá dentro suas forças dobradas e revigoradas por Roma em cerco e acabar com essa guerra derrotando Roma diretamente. E para atingir isso, o Asdrúbal Barca, que estava ali na Espanha, ele continua a montar um outro exército gigante para ir encontrar seu irmão. Como existem 3 exércitos cartagineses na região, ele quer ir logo encontrar seu irmão. Vão ter ainda o exército do Asdrúbal Gisco e o exército do Mago Barca também. E os cartagineses planejam mandar mais outro exército agora para a Espanha. Um 4º exército para substituir o do Asdrúbal Barca sem querer deixar para encontrar seu irmão. E o Cipião tá ali no meio tentando prevenir que isso aconteça. Então ele vai conseguir, né, descobrir que o Asdrúbal tá tentando se ligar a seu irmão de novo, fugir para a Itália. E ele vai atrás do exército do Asdrúbal Barca. O Asdrúbal não quer nem saber de guerra com o Cipião e se põe a fugir e evitar guerra o máximo possível, indo em direção à Itália. Mas o Cipião fica na sua cola e não vai desistir. Até que um dia o Asdrúbal Barca vai montar acampamento numa posição super fortificada, num alto do morro, que é flanqueado por rios. Então, assim, uma posição super bem defendida, vai montar lá seu acampamento e vai esperar. Porque agora outros exércitos cartagineses sabem, né, que o Cipião tá perseguindo o Asdrúbal. O Asdrúbal para num lugar para chamar reforço e numa posição super bem defendida. Os exércitos eram mais ou menos do mesmo tamanho, aí uns 30 mil para cada lado. E o Cipião, quando vê onde Asdrúbal posicionou seu exército, quase desiste do ataque, porque ele falou: pô, meu, vai ser difícil em cima do morro, a gente não tem como pegar elemento surpresa, a gente, né, tem a gravidade, tem todos esses problemas, a gente vai ter que atacar a posição fortificada. Então, assim, ele quase chega a desistir, porém ele não desiste. O cara era brasileiro, não desiste nunca. E ele decide que tem que atacar rápido também, porque quanto mais ele espera, maior a chance de outra força cartaginesa chegar e atacá-lo. Então ele logo se põe a trabalhar e bola um plano de ataque para tomar esse exército cartaginês. Então ele faz um, vou ser breve porque a gente ainda tem bastante coisa para falar nesse episódio, mas ele monta um plano de ir atacar esse acampamento, essa posição fortificada com os VLTs, que era a infantaria leve romana, criar uma distração ali, atrair a atenção dos cartagineses
suficientes e vai mandar sua infantaria pesada, sua tropa de elite, digamos assim, flanquear esse acampamento pelos dois lados enquanto os cartagineses estão concentrados ali nos romanos. O plano dá super certo, ele consegue fazer essa manobra de flanquear o acampamento sem que os cartagineses tenham tempo de reagir. Boa, 06, boa, garoto, é isso aí. Só que aí o Asdrúbal, vendo que, né, perdeu sua posição, ele então bate em retirada e consegue tirar a maior parte do seu exército, fugir para a Itália inteiro. Não, ele perde bastante cavalaria, mas ele consegue ainda com mais de 25 mil homens fugir. Claramente é isso. Então é uma vitória tática, porque o Cipião conseguiu tirar e desalojar ali o Asdrúbal de uma posição muito fortificada, porém o Asdrúbal conseguiu fugir e foi para a Itália, em direção à Itália, encontrar seu irmão. Então ele vai lá, vai atravessar para a Itália, mas eu vou continuar aqui na Espanha e com o Cipião. Semana que vem a gente vê o que acontece quando o Asdrúbal chega lá na Itália. Não percam o próximo capítulo de Roma Nua e Crua. E depois dessa batalha, então, que Cartago vai enfiar mais um exército para a Espanha, que decidem reforçar ali, em vez de reforçar o Aníbal lá na Itália. Vale ressaltar também que era muito mais fácil para a marinha cartaginesa abastecer ali a Espanha do que a Itália, né? Porque era muito mais protegido pelos romanos o território italiano. Bom, mas eles mandam lá para a Espanha, mas não dá certo. Essas tropas vão ser interceptadas e destruídas pelo Lélio, esse subcomandante do Cipião. E aí sobraram os exércitos do Mago e do Asdrúbal lá na Espanha, e eles vão se juntar perto da cidade de Guedal. Eu não consegui pegar esse nome direito, mas seria a outra maior cidade depois de Cartago Nova. Então eles vão lá para aquela região e ali vai virar a base de operação deles. Eles juntam seus exércitos e se põem a recrutar e pedir reforços de Cartago, se põem a fortificar esse exército. Eles vão juntar um exército de mais de 60 mil de infantaria, 4.500 de cavalaria e 32 elefantes. Eles vão reunir essa força e vão atrás do Cipião. O Cipião já está ali um tempo, ele tinha cerca, né, de 30 mil forças romanas, mas ele vai conseguir ainda recrutar locais, né, e tribos celta ibéricos e tal. Então ele vai conseguir juntar cerca de 45 mil de infantaria. E 3 mil de cavalaria. Então as forças cartaginesas eram 1,5 para 1, né? Tinha 1,5 cartaginês para cada romano. Então os romanos estão numa inferioridade considerável. Os exércitos estão, vamos dizer assim, se caçando. E aí eles vão se encontrar e vão montar acampamento, cada um no topo de um morro e onde tem uma planície dividida. Então pensa numa. Tem um terreno plano, um morro em cada ponta. Então a cerca de uns 10 km de distância assim. Então eles conseguem se ver do alto dos seus acampamentos, mas não tá tão pertinho assim. E aí toda manhã começa um jogo, né? Porque o Cipião vai, coloca suas tropas em formação de batalha, os cartagineses reagem descendo do seu acampamento e pondo suas tropas em formação de batalha, mas ninguém dá o comando de ataque. Então ficam esses dois exércitos prontos para guerrear, se encarando o dia inteiro e recolhem-se. E isso vai acontecendo basicamente todo dia. As tropas romanas eram basicamente assim, no centro. Dentro das duas primeiras colunas de soldados, digamos assim, eram as legiões romanas, dos cidadãos romanos. Depois, as outras duas que flanqueavam ali, vamos dizer que ficavam quatro colunas assim, então as duas do meio romana, depois as duas em cada ponta de aliados, ou aliados itálicos, ou aliados ibéricos, mas que eram infantaria pesada, mas considerada de pior qualidade, e nos flancos mesmo, né, nas extremidades dos dois lados, a cavalaria. O exército cartaginês basicamente era uma cópia, mais os elefantes, né? O centro das suas forças, melhores tropas no meio do exército, flanqueada pelas tropas mais fracas, digamos assim. E aí, no caso, os cartagineses tinham os elefantes e bem nas pontas a cavalaria. E aí, todo dia se encaravam assim. Era verão, tá? E eles estavam perto da cidade de Alepo. Então, isso vai acontecendo dia sim, dia também, e vão ficando acostumados, até que um dia o Cipião decide que chegou a hora. E
aí o que que ele faz? Ele vai acordar os seus soldados antes do sol raiar, vai alimentá-los super bem, hidratá-los pra caramba e vai colocá-los em formação de combate mais cedo. Enquanto isso está acontecendo, ele já mandou seus VLTs, suas tropas mais leves, e atacar, né? Já tinham acordado antes ainda, já comido, e tinham ido lá atacar o acampamento cartaginês. Eles começam, os cartagineses nessa hora já estavam até acostumados que se lenga-lenga de acorda, põe as tropas em formação e volta, que já estavam assim complacentes e deixaram essas tropas romanas no nascer do sol, tá lá atacando. Os cartagineses então tem que levantar correndo, reagir. Quando eles veem que os romanos já estão em formação lá embaixo, saem correndo para entrar em formação antes de serem atacados pelos romanos, e aí começa um pandemônio. Eles não conseguem se alimentar, não conseguem se hidratar direito e já vão lá para a formação de combate. Lembra muito a batalha, essa estratégia do Cipião, lembra muito a batalha do Rio Trébia, que foi exatamente isso que o Aníbal fez com os romanos. Atacou eles lá no nascer do sol, fez eles marcharem, só que na época era inverno, ali pela neve, atravessar o rio gelado e ficar horas ali em formação esperando a batalha começar congelando. O Cipião vai fazer a mesma coisa, porque os cartagineses se desesperam para entrar em formação, para os romanos não atacarem eles, né, antes deles estarem prontos, porque aí seria extermínio. Então eles têm que correr para entrar em formação, só que o Cipião não ataca, ele deixa o tempo passar. Era verão ali na Espanha, calor do caramba, fica ali mais de 30 graus, e aí ele vai deixando o tempo passar, os soldados ali cozinhar, desidratando, sem almoço, sem nenhuma comida, né? Então ele, quanto mais espera, melhor para ele, até ele achar que chegou o momento certo. Então espera o máximo que deu e começa o ataque. Então assim que o ataque começa, os exércitos, as tropas romanas que vão se dirigindo até as tropas cartaginesas, né? Só que aí quando elas entram em contato visual, né, os cartagineses então percebem o que, que o Cipião tinha feito. Ele tinha trocado a posição da infantaria. Em vez de deixar o núcleo romano, ele deixou as pontas, os romanos, com suas tropas mais fortes, e o recheio ali, o centrão, com as tropas ibéricas, com os outros aliados mais fracos. Os cartagineses nem entenderam qual que é essa vantagem. O meio ali mais forte era importante para você dividir o outro exército no meio. Essa era uma estratégia de praxe, digamos assim, né? Deixar o seu meião ali mais forte para ele dividir o outro exército no meio. Eles nem entendiam qual era a vantagem dele estar com as tropas mais fortes nos flancos. Mas eles também não teriam tempo nem para reagir, porque eles tiveram que entrar em formação correndo e entraram na formação que eles estavam fazendo todo santo dia, que era o que o Cipião queria desde o começo. Então o Cipião tá atacando, as tropas romanas estão com a cavalaria ainda na nos flancos deles e o meio ali com as tropas aliadas. Cipião então faz as tropas aliadas começarem a marchar mais devagar, e só as tropas romanas ali e chegando cada vez mais perto, navegando na velocidade normal. Quando eles estão ali a um meio quilômetro de se encontrar, os dois exércitos, né, o Cipião dá o comando, então essas colunas romanas que estavam nos flancos, elas se estendem. É um movimento militar, mas vamos dizer que ele tem, vai, uma fila de 30 soldados um do lado do outro, por 50 soldados para trás, tá? Então, essa fila de 30, ela vai virar uma fila de 60. Em vez de ficar 50 para trás, ficar, sei lá, 22. Não vou fazer matemática agora, pessoal, mas assim, nos dois flancos, os romanos, eles ampliaram a sua linha. Isso na cara do gol ali, quando tá chegando na cara do adversário. E o que que ele fez? Eles ficaram com uma linha de batalha maior. Então, quando os romanos entram em contato, eles vão fazer, tipo, envelopar as tropas cartaginesas que estavam ali dos lados. Então, em vez de eles ficaram mais compridos, entram em confronto ali na frente e depois se viram e envelopam eles, atacam pelos flancos. Eles conseguiram fazer isso até porque as tropas romanas, primeiro, tem que ter um treinamento, mover dezenas de milhares de soldados assim a 500 metros de atacar o inimigo, e tem que ter uma movimentação precisa para estender suas linhas e depois envelopar o adversário. É assim, algo de outro mundo. Falando é fácil, mas isso é só alienígena que consegue fazer isso. Então, fazendo isso, eles conseguiram envelopar o exército cartaginês e coloca as tropas romanas mais fortes para lutar com as tropas mais fracas dos cartagineses. E o meio ali, que era o principal do exército cartaginês, ele ainda não tinha engajado com a infantaria romana ali do meio, porque eles estavam andando mais devagar. E eles nem vão para frente e ficam ali meio escondidos e se põem a fugir, porque eles estão sendo esmagados pelos lados e eles sabem que se eles engajam com os romanos ali, logo os romanos
capítulos terminam com essas duas alas, e aí vai ficar eles encurralados em três momentos. Resumindo, o Cipião fez uma estratégia, uma manobra militar ali, ele tirou da cartola, usou uma tática do Aníbal para cansar o outro exército o máximo possível, e esse exército cartaginês vai ser dizimado, vai ser canas ao contrário, assim, sabe? O Cipião tem uma vitória que realmente destrói esse exército. Ele não acaba, os líderes ainda vão fugir, ainda vai demorar alguns anos para expulsarem todos os cartagineses da Espanha, mas assim, acabou. Não tem mais exército ali que possa derrotar os romanos, eles vão ter que ficar limitados a pequenas cidades, a áreas pequenas ali, numa luta por sobrevivência. Acabou a hegemonia deles na Espanha e acabou a capacidade deles disputarem com os romanos território na Espanha. Foi game over. Então, o Cipião ali, em cerca de 3 anos, já dominou completamente a Espanha, acabou com 2 exércitos cartagineses e dominou completamente os territórios dos cartagineses. Então, meu, palmas pro nosso herói. E por hoje é só, pessoal. Vou parar por aqui que o episódio já está gigante. Vale-me Nossa Senhora! Semana que vem a gente continua nas aventuras de Cipião e veremos também o que acontece quando Asdrúbal chega na Itália e une as forças, porque tá dando tudo certo na Espanha, mas a gente não viu o que estava acontecendo na Itália. Então veremos o que acontece na Itália e aí continuamos a nossa história semana que vem. Muito obrigado a todos e até! Ainda estão aqui? Já acabou. Vão pra casa. Ah, claro, vocês estão esperando que eu conclua o episódio. Pois muito bem. Este episódio foi escrito e apresentado por Bruno Prandi e editado por Douglas de Brito, este que vos fala. Se gostaram deste episódio, se inscreva utilizando seu agregador favorito. Caso queiram entrar em contato conosco, envie um e-mail para romanuicrua@gmail.com. Agora vão! Desliguem o podcast.